Pausar. Fala, minha gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Lucas Oliveira vem chegando diretamente do canal Lucas Oliveira Acessibilidade Brasil. Galera, estou aqui no canal Manos da Acessibilidade para trazer uma dica aqui para vocês. No caso, a dica é em áudio, ok? Então, ouçam. Como nós podemos fazer com que o Talkback descreva as imagens recebidas pelo WhatsApp, tá certo? Bom, o que acontece? Primeiro nós precisamos baixar um arquivinho correlacionado, certo? E antes de continuar, peço que inscrevam-se no canal, deixa o like, compartilha o conteúdo, ativa o sininho de notificações e claro, sem se estender demais, bora pro conteúdo, gente. Eu vou abrir o menu do Talkback, puxando o dedo de cima para baixo e virando à direita. Menu do Talkback. Agora vamos até da esquerda para a direita, configurações Talkback. Ler a partir do item em foco. Ou eu posso ir pela exploração tática, quase que não sai. Configurações do Talkback. Eu vou pelo tátil, para mim ficar melhor. Então vou entrar. Configurações do Talkback. Agora vamos até som e vibração. Mostrar saída de... Mostrar visual. Controles, gestos, editar menus. Atalhos do teclado. Teclado na... editar gestos. Mostrar saída visual. Som e vibração. Descrições automáticas. Para ícones, imagens e texto em imagens. descrições automáticas para ícones, imagens, textos e imagens. Entra, 2 toques. Descrições automáticas. Agora vamos em Receba descrições Receba descrições detalhadas. Descrições detalhadas de imagens. Ativadas. descrição, quase que não sai. Detalhada de imagens. Entra. Desativadas. O padrão vem desativado, certo? Você vem aqui e ativa. Descrições detalhadas de imagens. Aí vamos da esquerda para a direita. Ao usar esse recurso, as imagens selecionadas são enviadas ao Google para tratamento e, depois, excluídas. A IA generativa é uma tecnologia experimental e pode cometer erros. Ao continuar, você concorda com os termos de serviço do Google. Cancelar. Certo? Ativar. Ativar, certo? Descrições automáticas. Pronto. Ativou. Na primeira vez vai pedir para baixar um pacotinho, certo? Ó. Descrições automáticas de texto em imagens. Tem essa opção também, ó. Descrições detalhadas de imagem. Descrições automáticas de imagens. Desativadas. Descrições automáticas de imagens, certo? Você pode fazer essa mesma ativação. Descrições automáticas de ícones. Desativadas. Descrição automática de ícones. Desativada, certo? Descrições automáticas de texto em imagens. Apenas imagens sem rótulos. E aqui acabou. Então, no mais é isso, gente. Agora vamos fazer o seguinte. Moto app launcher. Apps. IQMP. Acessibilidade. Configurar. WhatsApp Business WA Business. Vou entrar aqui no WhatsApp. WhatsApp Business. Anexar. E já estou aqui na conversa. No caso, a conversa com a tia Lídia. Então, o que eu vou fazer? Vou parar na foto que a tia Lídia mandou para mim. E veja que o Talkback, ele só vai falar isso. Aumentar foto. Aumentar foto. Aí que a mágica acontece. Menu do Talkback, cima para baixo para direita. Menu do Talkback. Vai para direita. Descrever imagem. 2 toques. Espera. Descrição da imagem. Pronto. Vamos ouvir?
A imagem é um cartão de bom dia com flores e uma xícara de café. A mensagem principal diz bem-vindo, Maio e bom dia, feliz sexta-feira. Há também uma citação que diz que este dia seja leve, cheio de boas escolhas, sorrisos sinceros, fé renovada e muitas bênçãos. Tenha um ótimo dia. O cartão tem um estilo decorativo com corações e desenhos de flores. Ao lado da xícara de café há um relógio marcando 7h39. Ou seja, o que isso quer dizer? WhatsApp Bis. Talkback, mais uma vez, vem melhorando a cada dia que passa, certo? No caso, o Talkback da Google, né? Que inclusive é bom demais. Uma pena que para nós que somos usuários de Samsung temos que fazer um monte de gambiarra para conseguir utilizar o Talkback, mas vale a pena. Apps WhatsApp. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Tô ficando por aqui e nos veremos em uma próxima oportunidade. Parar.